Olá pessoal do YouTube, Luiz aqui na área trazendo pra vocês mais um vídeo de react aqui pro canal. E hoje, rapaziada, a gente vai estar reagindo aqui a mais um 2 em 1 pra vocês. E hoje vai ser focado em quê? Undertale. Cara, quanto tempo, hein, que a gente não trazia algo de Undertale aqui no canal, mano. Inclusive o Tonzinho, que é um dos canais que a gente vai estar reagindo hoje, que tá chegando aí com o som de Undertale, ele também já fazia um bom tempo que não trazia nada de Undertale, hein, cara. Se eu não me engano, a última vez que ele trouxe um som de Undertale foi lá do Azrael, já faz mais ou menos um ano. Se eu não me engano, cara, eu acho que ele não fez nenhum conteúdo de Undertale depois disso, mas teve o Iron Master. Teve o Iron Master e foi o Tonzinho que trabalhou na letra lá. Então, assim, eu digo pro canal do Tonzinho mesmo, pro canal Papyrus da Batata. Já faz um tempo que ele não trazia algo relacionado a Undertale, pelo que eu me lembre. É, teve só o som do Metatone no canal do Iron, mas fora isso, tinha parado, mano. Tinha dado uma pausa aí, não sei o que aconteceu. Acabar conteúdo não acabou, porque Undertale é muito grande, tem bastante personagem aí que dá para fazer som. Acho que o Tonzinho ele só quis dar uma pausa mesmo, focar em outros conteúdos, mas do nada lançou Skelebros, Sans e Papyrus, Undertale. E ó, logo em seguida a gente vai estar reagindo a outro som de Undertale também, que é o som da Kara e do Sans, lá do canal do Ninja Raps, cara. Eu não sei se é o primeiro som de Undertale do canal do Ninja, mas é o primeiro som de Undertale que eu vou estar reagindo no canal do Ninja, entendeu? Então vai ser muito da hora hoje, vai ser um foco total em Undertale. Muita gente tava me recomendando, implorando pra ver esses sons aqui, e eu falando, calma que eu vou reagir, calma que eu vou reagir. Inclusive esse som aqui, esse react, na verdade, era pra ter saído ontem. Só que acabou a luz aqui em casa, daí a hora que a luz voltou eu ia fazer live. Então, pra não me atrapalhar também, eu acabei deixando pra gravar hoje. Enfim, antes da gente partir pro react, eu já quero deixar bem avisado aí a vocês, principalmente a galera que tá chegando agora no canal, saibam que eu já joguei Undertale, tá, aqui no canal. É, se eu lembrar, eu deixo a playlist da nossa sériezinha aí de lives, mas se eu não lembrar, mano, é só você entrar no canal, vai em playlist lá e tu vai achar. A gente fez todas as rotas, a rota neutra, pacifista e genocide, inclusive solei o Sans de primeira. Não quero me gabar, mas solei o Sans de primeira, foi muito foda aquelas lives, cara. Que saudade, hein, mano. Undertale foi um bom jogo, mano. Foi uma boa experiência. Recomendo muito vocês darem uma olhada lá aqui no canal, porque aqui tem bastante conteúdo maneiro, velho. E você que tá chegando agora, se inscreve aí, mano. Tamo rumo aos 30k de inscrito. Dá aquela fortalecida. E sem mais enrolação, que eu já falei demais, velho. Mano, só dá-lhe, velho. Só dá-lhe. Play! Erição versus Henrique Snow e refrão do Snow. Instrumental pelo Caos. Arte Thumbnail e uso Den. Thumbnail pelo Xoto. Letra e voz Tom. O Tom vai fazer os dois, né, mano? O Sans e o Papyrus. Caralho. Cara, o Tom é incrível, né, velho? Mano, que bizarro, cara. É literalmente a mesma pessoa interpretando dois. Sensacional! Caralho, que da hora! Eu peguei a referência. Cara, que foda, mano. O Tonzinho tá literalmente interpretando dois personagens e nem parece que é a mesma pessoa, sabe? Olha, velho. Cara, eu gosto muito das edições de Undertale, mano. O que a rapaziada faz é muito lindo. Determinação. Nossa, que foda. Ó! Oh! Caralho, que da hora. O Sans cheio das piadinhas. Caralho! Mano, esse beat tá me lembrando muito as músicas clássicas deles, né, velho? Alô, mano, só esqueci uma coisinha. É coisa boba, então não se preocupe, tá legal? É que a Undyne, a nossa guarda. Nossa, a Undyne foi treta, hein? Então, ela meio que quer te matar. É isso, tchau! Caralho! Está seguindo um bom caminho, mano. Mas eu sei que existe algo. Caralho, que foda! Também vejo as linhas temporais. Nossa, cara. O que foi isso? Nada.
genial, velho. Não é feito pra tirar sua vida. Mentindo. Não é, Dr. Alves? Dr. Alves? Caralho, velho. O maluco mistura música com fã dublagem, velho. Você já passou por lá. Que coisa de gênio, puta que pariu. Medos e erros, segredos grotescos, não irão desvendar. Ô, Gaster! Vejo que nenhum love você pegou. Seu coração está coberto por amor. Tudo os pássaros cessou. Esse é o sol. Será que ele é solteiro? Ah, não. Não é hora de fazer piada. É hora do quê, então? Ah, eu te amo. Ah, que foda, referência, porra. Cara, esse aqui ficou muito foda. Nossa, mano, aquelas referenciazinhas, por mais que pequena seja, tá ali, tá ligado? Mano, esse episódio ficou muito genial, velho. Ó, velho, os caras montou a área, tá ligado? Que o Sans fica no final. Porra, por que tem uma piada no meio do refrão? Eu não faço ideia. Não faz, né? É claro que não. Chamou, ligou, a gente chegou. Cara, que da hora. Os cara, acabou já, mano. Nossa, que isso? Foi muito rápido, velho. Rapaziada, uma coisa que vale sempre destacar aqui, mano, e elogiar é a interpretação do Tonzinho, cara. Já pararam pra pensar que é literalmente a mesma pessoa cantando dois personagens com uma puta interpretação diferenciada que você olha e fala, caralho, são dois cantores diferentes. Mano, o Tonzinho, ele é simplesmente genial, velho. Ele é simplesmente genial e também porque ele segue, né, a linha das outras músicas, né? Porque ele já cantou o Papyrus e já cantou o Sans nas músicas solos dele, tá ligado? Então, obviamente, não seria diferente esse elencozinho aqui que ia estar participando desse som. E, mano, eu tiro meu chapéu pro Tom, cara. Eu tiro meu chapéu pro Tom porque eu acho muito incrível o que ele faz de interpretar, sabe? A interpretação dele é muito boa. Ele sempre tá conseguindo fazer um bagulho que você olha e fala, cara, isso é digno de profissionalismo, sabe? É bizarro, porque é a mesma pessoa cantando dois personagens que nem parece ser a mesma pessoa cantando, sabe? É muito engraçado isso e... Fora que ele fez muita coisa, né, mano? Ele fez as duas interpretações, fez a letra ainda por cima. Mano, foda, foda pra caralho, velho. E que saudade que eu tava de reagir a um som de Undertale, mano. Eu queria muito que o Tonzinho voltasse mais frequência, porque tem mais personagens de Undertale pra fazer, né, mano? Tem um som da Alphys que dá pra fazer um som da Undyne, da Toriel. Tem bastante personagem aí no universo de Undertale que dá pra ter uma música e ia ficar da hora, sabe? Tomara que o Tonzinho faça, tá ligado? Porque Undertale também eu tenho que agradecer bastante, porque querendo ou não, ele deu uma boa alavancada no meu canal, cara. Quando eu joguei o Undertale, eu hypei demais, velho. Hypei demais, porque eu reagi aos sons. E quando eu reagi aos sons, eu falei, rapaziada, tal dia nós vamos jogar. Quando nós começou a jogar, mano, a rapaziada tava presente em todas as lives, cara. Todas as lives. Então eu agradeço muito a Undertale também. E aos sons do Tonzinho, né, cara? Que deram uma boa alavancada no canal, não só com o Ben 10, mas com o Undertale mesmo. E ficou muito foda, velho. A edição, falando agora um pouco da edição, bizarro, né, velho? Sério, eu acho que as edições que a galera faz sobre Undertale é uma das coisas mais bonitas que eu já vi, mano. É uma das coisas mais bonitas que eu já vi. Mano, edições de Ben 10 e Undertale são uma das coisas mais incríveis que eu já vi. Tipo, é bizarro, velho. É bizarro. Cada detalhe, cada tensão que o pessoal tem na edição. Mano, essa cena aí, velho, deles mencionando o Gaster. E da hora que foi o Otávio Sings, né, mano? Eu não sei se o Otávio Sings recantou ou se eles pegaram do som do Gaster mesmo e colocaram aqui, eu não consegui reparar muito bem nisso, mas eu achei muito legal, velho, as referências ficaram sensacional, manteram a essência do Sans, né, como um piadista, né, o cara meteu uma piada ali no refrão também, mano, essa cena deles falando que se amam, muito legal, velho, muito legal, você vê que o Tonzinho, ele faz o som com bastante carinho, mano, tem que dar valor pra caralho. Parabéns aí ao Caos pelo beat, que ficou sensacional, mano, gostei muito aí, e me lembrou bastante as músicas temas, né, desses personagens, cara, ficou bem foda mesmo, as animações aí da edição também, muito legal, velho. Bora agora pro som do Ninja Raps. Bom, saindo agora de uma musiquinha mais feliz, inclusive eu não mencionei, mas
Eu não sei se vocês perceberam, pelo menos eu não percebi, não teve menção à Rota Genocida no som do Tomzinho ali, cara. Foi só um som mais feliz mesmo, né, entre irmãos e tudo mais, mas eu não notei nada relacionado à Rota Genocida, cara. Eu acho que eles não fizeram, não sei se ia ficar muito grande o rap, não sei o porquê que eles não fizeram, mas não, pelo menos eu não notei. Se teve alguma coisa relacionada à Rota Genocida ali no som do Tomzinho e eu não percebi, digo aí nos comentários, cara. Mas agora eu acho que vai ser... Agora eu tô achando que vai ser um som focado totalmente na Genocide, cara. Vamos lá. Minha Determinação, Sans e Kara, Undertale, Ninja, Fit, Annie, mano. Vamos ver aqui. É, não sei se vai ser... Ai, cara, não sei se vai ser focado no confronto deles e tudo mais. Vai ser interessante, cara. Vamos ver aqui. Esse som já é um pouquinho maior. Então, play. Caralho! Porra, já tá bonito, hein? Thumb pelo zerado, letra pelo ninja. Próximo. Que foda, eles estão montando como se fosse um jogo mesmo. Nossa, bastante gente editou, velho. Sans pelo ninja e Kara pela Annie. Undertale. Caralho, fizeram tipo um fliperama. Exalando a mais pura crueldade que me incita a fazer um grande massacre. Essa determinação nunca vai se apagar, matando todos os monstros. Minha vontade não irá cessar. Você chegou até aqui, não tem nada. Nossa, que dó, velho. Pelos seus atos entendi que não vai se arrepender. Eu também não irei, eu sei. Anseio de matar, posso ver. Mas saiba que eu não posso deixar você proceder. Agora você caralho! Para minha glória pessoal. Mano, olha essa edição, velho. E não me importo, afinal não é errado. Todo sofrimento é real. Não me impede de avançar pra esse confronto final. Não adianta resetar. É uma vingança minha, tudo se encerra aqui. Dando mais um passo em falso, você não vai avançar. Você vai passar por uns tempos ruins. Que foda, cara, que foda. Tá, porra. Mas não irá passar de mim. Caraca. Não me importo com sangue em minhas mãos. Mano, olha esse beat. Foda. Eu tenho com o que faz. Cara, que beat é esse, mano? E você é o próximo alvo. Hoje, de qualquer forma, será só mais um. Tendo a força do lar. Essa é minha mania. Megaprocesso. Megalomania. Chama-se de minhas mãos, determina. Nossa, megalomania não é o nome da música do Sans? Frágil não mais serei. É tão difícil acreditar. Não quer se curar. Ah, mano. Eu vou me vingar. Não me importa mais. Sem controle não dá. Hoje eu vou te parar. Já não existe paz. Caralho. Verdade, que mano, que edição é essa, véi? Que me mate, eu sempre irei retornar. Eu já nem me importo mais. Mas eu pararei. Seu plano do mal. E aqui será o seu julgamento final. Caralho, mano. Nossa senhora. Caralho. Que bizarro, mano. Que bizarro. Caralho, referência ao som do Tom. Nossa, eu tô muito arrepiado, cara. Você não tá com medo de morrer. Porque existe tanto sabendo que não vai me vencer. Cara, eu tô arrepiadaço, véi. Mano, aquela referência me pegou. Mas a história é o papalho da Dani. Hoje você fará parte desse funeral. Tudo estará sobre o meu controle. Hoje o seu love não volta mais. Você retornar. Nossa, velho, essa edição tá muito foda, mano. Temporais. Caralho. Nesse frio intenso do inverno. Só uma coisa a dizer. Pessoas como você devem morrer no inferno. Aqui revela a verdade.
Nossa, essa edição tá muito absurda, véi. Mas cara, seu plano do mal, o quê? Julgamento final. Nossa, velho. Olha essa referência, mano. Caralho, eu tô... do caralho, hein? Mas não irá passar de mim, nem mesmo se ser rejeitado. Não me importo com sangue em minhas mãos. Hoje será a conclusão. Pois essa é a minha determinação. Moleque, eu não sei nem... Eu não consigo nem mais dizer o que essa música me passou, véi. Meu Deus do céu. Cara, simplesmente, se eu tivesse com todos os editores dessa música na minha frente, eu ia dar um beijo em cada um. Mano, os caras deram a vida pra fazer isso aqui, véi. Os caras deram a vida pra fazer cada take, cara. Que coisa bizarra, velho. Mano, isso ficou sensacional. Isso ficou sensacional. Que música boa, velho. E realmente foi aquilo que eu falei, foi focado mesmo na rota genocida, né, velho? E ficou genial, velho, ficou genial, adorei, Ninja, mano, obrigado. Obrigado por essas referências, cara. Ai, velho, as referências à música do Tonzinho, mano, nossa senhora, velho, olha aqui. Mano, é que eu não consegui demonstrar tanto aqui por fora, mas por dentro eu tava parecendo uma criança gritando, velho. Mano, caralho, a hora que chegou aqui será o seu julgamento final... Mano, eu não sei dizer, mas meu coração ele ficou com vontade de gritar. Meu coração queria criar uma boca e sair gritando, porque que coisa foda, cara, que referência do caralho, mano. Mano, genial, genial mesmo, velho, cara, tudo nessa música ficou perfeito, a edição se complementando perfeitamente com o beat, com a vibe do beat, as vozes também, cara, a galera cantou muito bem. Meu Deus do céu, meu Deus do céu, deu até vontade de rejogar, velho. Deu até vontade de rejogar isso aqui, velho, sinceramente. Nossa, puta que pariu. Eu tô até com medo de ter deixado passar alguma referência, mas foda-se, mano. Se eu deixei passar alguma coisa, vocês comentam aí e me falam, mano. Caralho, eu tô muito impactado com isso aqui, velho. Isso aqui foi muito foda, velho. Mano, eles passaram a vibe perfeita dos sentimentos do Sans... Quando ele perdeu o Papyrus, né, mano? Naquele take ali dele fazendo assim com... Aí o Papyrus subindo assim. Mano. Que bizarro, velho. Que bizarro, mano. A capacidade da rapaziada é sem igual, velho. Quando os caras querem se determinar, eles vão lá e se determinam. Meu Deus do céu. Passaram totalmente a experiência do jogo, velho. Pra quem nunca jogou Undertale, vê isso aqui, vai na hora querer comprar o jogo e jogar, velho. Pra quem nunca jogou isso aqui, nunca viu nada de Undertale, na hora já vai querer comprar o jogo e jogar. Porque, meu Deus do céu, que experiência foda esses dois sons que a gente viu hoje, hein, mano. Só hit, só hit. Rapaziada, meu Deus, eu vou encerrar o vídeo aqui, que acabando aqui já vamos como? Já vamos dar aquele replay, né, velho? Diga aí nos comentários o que vocês acharam dos dois sons. Eu achei simplesmente obras-primas, velho. Obras-primas, mano, sem igual. Muito bom, cada um com a sua identidade, velho. Nossa senhora, muito foda, velho. Puta que pariu, as referências, cara. Caralho, as referências ao som do Tonzinho. Moleque do céu, isso aí não dá, não. Isso aí não... Aí me quebra muito que eu não consigo expressar, velho. Muito bom, muito bom. Rapaziada, vejo vocês no próximo vídeo. É nóis, valeu. Caralho, vai se fuder, mano. Muito foda. Fui.